Fala aí, meus queridos! Só podemos esperar bom futebol neste jogo da Liga. Eu sou o Thiago Leifert e o Caio Ribeiro será meu comentarista mais uma vez, até porque não tem outra opção no jogo. Saiu pela lateral. Henderson. Boa. Epa, é falta, hein? Seria um bom ataque. Amigão, aqui no FIFA deu esse tipo de carrinho aí, é pedir pro juiz marcar falta, né? No replay, deu para ver que a pegada no carrinho foi dura mesmo, Thiago. Falta clara. Que tabelinha para confundir a marcação. Olha a bola na área. Rolou de cabeça e é gol! Gol! Parecia fácil, mas já vi muita gente errando esse gol aí, cara. E não foi fácil não, Thiago. Ele só acertou porque cabeceou de olho aberto. Foi um cabeceio com estilo, fora do alcance do goleiro. Escanteio marcado. Eu quero rever o gol, é claro. Tem replay na tela. Thiago, e foi um cabeceio consciente. Ele mandou a bola no ângulo esquerdo. Fique esperto que vem o replay do gol por aí. Ele meteu a cabeça com vontade depois do escanteio. Foi muito bem no lance. Show de imagens para você. Olha a repetição do gol por outro ângulo. Até onde ele vai com a bola, hein?
Henderson. Tá demorando para soltar a bola, tem opção na direita. James Rodrigues. Não tinha espaço, chute bloqueado. Bruno. A marcação já ficou para trás. Tem espaço para o cruzamento. Fica com a posse de bola na lateral. O Bandeirinha está dando escanteio. Foi um cabeceio muito firme, Thiagão. Por isso acabou entrando, mesmo no meio do gol. Rodrigues. Pode sair a jogada pelo meio. A marcação não tá. Bateu e tá dentro da caixinha. Disputa pela bola no corpo. Bom lance para passar pela marcação. Essa bola saiu. Vai ser arremesso lateral. Henderson. Não seria exagero, não. O professor vai mostrar um cartão amarelo merecido. Foi um carrinho desprovido de noção, fora de tempo, falta. É difícil entrar firme assim e pegar só na bola. Na minha opinião, foi um carrinho completamente desnecessário. Davi Luiz. Lucas Leiva. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. O árbitro marca a falta. Complicar a vida do goleiro agora. Saiu. É tiro de meta. A bola entrou na caixinha e a gente vai rever o lance. Olha aí. Foi um chute de chapa ali da meia-lua, Thiagão. E que chute. Bola indefensável no canto direito. Leonardo.
Já não tá mais sozinho. Solta essa bola, rapaz. Ele fica com a bola na linha lateral. Faz parte do jogo e também merece replay, Caio. Ainda mais quando rendeu amarelo. E aí? É legal ver o lance de novo, sim, viu, Thiagão? E eu concordo totalmente com a decisão do Gizon. Leonardo. 2-1 no final desse primeiro tempo. Ninguém foi muito superior neste bom primeiro tempo, Caio. Jogo equilibrado. Os dois times estão jogando para ganhar. Por isso que o primeiro tempo foi tão bom. Se o preparo físico ajudar, a gente deve ter mais 45 minutos de um grande futebol. Para o segundo tempo, então bola rolando, chegada firme da marcação, e ele vai levando a bola para o ataque. James Rodrigues fez uma gracinha ali, passou de calcanhar. Henderson, lance perigoso, olha a chance. É, o jogador ficou bravo, porque ele sabia que a chance era boa. Nenhuma surpresa quando a placa do quarto árbitro mostrou o número dele, né, Caio? Nenhuma. Ele não fez uma boa partida e a substituição é natural. O treinador precisa tentar alguma coisa diferente. Henderson. Leonardo. Pode vir bola para a área. Que perigo! Bola de graça para a defesa. Ganha um lateral por ali. Técnico mexe no time. A defesa está oferecendo muito espaço para o adversário. Apareceu muito bem para quebrar o galho do goleiro. Ele levanta a cabeça, pode cruzar. Tá fácil demais entrar nessa defesa. A bola vai para fora, é lateral.
Olha a alteração aí. É boa e é perigosa. Felipe Coutinho. Lucas Leiva. Os companheiros vão chegando. Felipe Coutinho. Vem cruzamento para a área. Lindo desarme completo. Os números de posse de bola mostram equilíbrio, Caio. E é exatamente o que a gente está vendo em campo. Um jogo muito equilibrado, não tem ninguém superior em campo. O companheiro já apareceu ali no meio para ajudar. Tá difícil manter a posse de bola. Falta perigosíssima marcada. Caio Ribeiro, e essa substituição aí? O treinador acertou? Acertou sim. Foi uma atuação muito abaixo da média desse jogador. Ele não estava conseguindo ajudar o time. Deixou o marcador falando sozinho. Saiu, saiu. Lateral marcado. O que vale é que ele tirou o perigo dali. E o estádio virou uma panela de pressão, Caio Ribeiro. Thiagão, a torcida está fazendo a parte dela. Agora falta o time aproveitar a chance dentro de campo. Leonardo. Que jogaço, hein? Os últimos minutos serão emocionantes.
apita pela última vez. Acabou. Deu uma lógica por aqui, Caio. Deu uma lógica, mas acabou sendo um jogo bem mais difícil do que eu imaginava.